Olá pessoal do YouTube, no vídeo de hoje vamos demonstrar como fazer uma correta limpeza de um cooler, uma fan que a gente utiliza ali nas fontes ATX e também para ventilar o gabinete, né, para fazer a circulação do ar. Como vocês podem ver aí, esse cooler a gente pegou um de teste, que ele não estava tão ruim assim, mas vamos lá. Tira aquele adesivo, geralmente vem uma tampinha plástica em cima, negra, né? A gente retira aquela tampa e passa para a parte da trava, essa travinha que vocês estão vendo aí. Então a gente remove, né? Tenta remover, só tomar cuidado para ela não sair voando, como é o caso aí. Ops! Vou longe aí essa travinha. Remove, né? Completamente seco. A graxa ali já condensou, cheia de área de terra, né? Poeira. Aí você limpa essa travinha. Isso é o que o pessoal nunca faz, né? Sempre bota óleo lá diretamente. Não é o correto. O ideal é que você retire e limpe mesmo. Porque aquela graxa continua lá dentro, suja, né? E vai travar mais cedo ou mais tarde. Você limpa, trava, limpa o eixo e limpa as partes internas. Por onde vai girar esse ferrinho. Aquele óleo de máquina, óleo Singer, uma gota basta no eixo, na ponta ali. E já pode montar. Você só vai aplicar mais uma gota na parte traseira aí. Aplica mais uma gota e pronto. Agora a parte final, pôr a trava no lugar. Geralmente eu tenho que calçar as blades ali, né? Porque quando você tentar travar, ela vai descer, então você tem que botar algo ali para apoiar as paletas. Pronto, resolvido. Agora é só pôr o adesivo, secar ali o óleo se pingou em algum outro lugar, né? Show de bola, é isso aí. Se gostou, dê seu like, se inscreve no canal, até mais.